Oi, gente, hoje estamos aqui para fazer um vídeo de Play Together. Para falar com a minha amiga aqui. Sim. Hoje o vídeo é só pescando, gente. Pra gente falar aqui. Já tá no vídeo. Já tá no vídeo, gente. Boa, gente. Boa, gente. Hoje o vídeo é só pescando, gente. Então vamos jogar no nosso Minecraft. Já tá gravando? Sim, manda aqui. Sim, gente. Sim, sim. SS, né, gente? SS. Nada vai fazer eu parar no meio do vídeo, gente. Gente, eu falo assim, vou parar no meio do vídeo. Só se chegar um bandido me assaltando aqui, gente. Não sei o que falar. Fala. Oi. Bugou o jogo. O vídeo tá vivo. Bugou o jogo, o vídeo tá vivo. A gente fala aqui. Bugou o jogo, o vídeo tá vivo. Aqui, gente. Aqui, gente. Fala. Oi. Pessoal. Aqui, gente. Fala oi pro pessoal. Fala, gente. Fala, gente. Me banei aqui, gente. Fala, gente. Que viagem é essa? Que viagem é essa, velho? Você é doida? Dos quilos lá do leste. Boa, gente! Mentira, gente. Eu cheguei aqui pra pescar, de boa, no mar profundo. E esse youtuber tava aqui, gente, do meu lado, velho. Pra quem não sabe, ele é um pescador. Boa, gente! Faz vídeo do Play Together. Boa, gente! Boa, gente! Já começamos com um polvinho, gente. Foi, irmão! Boa, gente! Boa, gente! Né? Tô aí, meio devido! Doida! Tô aí, meio devido, doida! Fala aqui, aí. Hoje o vídeo é só pescando. Boa, gente! Boa, gente! Para de gritar, Otaviada! Otaviada não para de gritar. Boa, gente! Tá joia, gente? Oi, gente. Lá vai, meu Deus. Meu Deus, gente. Lá los de Losgan. Quero falar. Olha, gente. Ele mesmo, gente. Tá um mesmo. Fala. Ele tá aqui do lado dele, gente. É você mesmo. Falei aqui, gente. É você mesmo. Bruno. Será que ele mesmo, gente? Aqui, gente. E gente, esperando o peixe comer a isca. Gente. Tá. Todo mundo. Tá. Oi, peixinho. Todo
mundo tá? Esse, bom, gente! Vou falar 1000 vezes. Vou falar 1000 vezes. Boa, gente, boa, gente, boa, gente. Meu Deus. Meu Deus. Acho que vai ser nada legal, né? Eu sou degustagem de peixe, gente. Mas tá joia. A gente vídeo peixe. Opa, eu vinho. Meu Deus, gente. Mentira, a Emily não tá aqui do meu lado, gente. Oh, mentirona, gente. Ah, não, gente, comecei a mentir pra vocês, gente. Gente, comecei a mentir pra vocês. Falar aqui com ela. Vou ir pescar lá na praia. Hoje o vídeo é só pescando. Chipa! Vou ir pescar lá na praia. Hoje o vídeo é só pescando. Isso mesmo! Me mandei isso mesmo. Outra que não, gente. Mentira, gente. Mentira, gente. Bobo, gente. Meu Deus. Gente, meu. Eu tô mentindo para vocês, gente. Num belo dia, gente. Mentindo para vocês num belo dia, bobo, gente. Eu tô mentindo para vocês em um belo dia, gente. Bobo, gente. Bobo, gente. Ah, não, gente. Bobo, gente. Bobo, gente. Meu Deus, gente. Cogumelão, boa, gente. Ele é um cogumelo, eu quero comer. Se ele me dar um pedaço, eu vou te dar um peixão. Um peixão hoje mesmo, gente. Eu pesquei uma raia e fiquei pensando que era pra diamante. Mais tarde, gente. Pesquei uma raia e pedi porque eu vendi, gente. Boa, gente. Já ganhamos dinheirinho, gente. Dá pra participar. Dá pra participar da pesca, gente. Meu Deus, gente. Meu Deus, boa, gente. Meu Deus, gente. Muito rápido esse item. Gente, já foi. Outro já foi. Boa, gente. Gente, já pegamos um salmão atlântico, gente. Boa. Isso é muito ruim, gente. Eu odeio pescar, gente. Mas eu tô guardando isso por causa disso. Vou vender meus peixes. Ok. Pescando. Eu estou na pescaria. Pescando. Eu estou na pescaria pescando. Vamos mandar aqui. Vixe! O pior! Tô em meio de vídeo. Vixe, o pior! Tô em meio de vídeo. Falei, gente. Boa, gente. Ok, vou lá vender. Tá joia, gente. Tá joia. Verdade, vixe. Boa, gente. Boa nada, gente. De bananinha. Ah, não, gente. Esse menino tá pescando e dormindo. Gente, não pode. Ele vai perder um peixão hoje. Só por causa disso. Olha que coisa horrorosa, gente. Ele tá dormindo, gente. Boa, gente. Eu não vou acordar ele porque ele é doido. Se eu não me acordar, ele vai começar a roubar todo o meu dinheirinho. E eu não vou gostar. Mentira, gente. Em
meio de vídeo, meu Deus. Em meio de vídeo, eu consegui jogar a vara na água, gente. Ai, gente, era o meu sonho, jogar uma vara na água, boa. Pra beijar lá, né? Boa, gente. Meu Deus. Meu Deus, gente. Meu Deus, gente. Ah, no jeito esse peixe vai cair no sofá. Meu Deus, gente. Pra quem não sabe, todo dia eu gravo vídeo só no sofá, né, gente? Meu Deus, que bonito, caiu de vídeo, gente. A gente caiu no meio de vídeo. Ah, não, gente. Aí eu comecei a olhar pra ver isso aqui, né, gente? Aí eu comecei a jogar. Mas, meu Deus. Ah, mentira. Eu consegui jogar a vara em cima da água de novo. Tá, joga aí, gente. Agora já falta. Boa, gente. Emily chegou. Isso, gente. Emily. Olha, gente. Olha isso aqui. Olha, gente. Em meio de vídeo eu consegui pegar um peixe novo. Em meio de vídeo pesquei um peixe novo. Olha. Em meio de vídeo eu consegui pescar pesquei um peixe novo. Olha. Legal, né, gente? Peixe anjo menta pimenta. Tá joia, gente? Legal. LGL, gente. Quer dizer legal. Boa, gente! Eu quero tocar guitarra. Boa, gente. A gente tem que pescar. Meu Deus, gente. A varinha está dentro da água, gente. Bom, gente. A varinha está dentro da água. Só o Theo consegue fazer isso. O xixi. Não sei. Mandei, gente. Não, gente. Ela vai dar dislike no primeiro vídeo, gente. Vamos, gente. Eu tô respirando, vamos, gente. Vou aqui com ela. E aí, gente. É agora. Falei aqui, gente. É agora. E vamos, gente. Foi. Meu Deus, gente. Tem que pular muito bem, gente. Meu Deus, gente. Boa, gente. Isso deu um certo cansaço, gente. Isso cansou, gente. Boa, gente. Puxamos. Oh, gente, esse peixe é bom. Esse peixe é tudo bagulhado, né, gente? Eu pulei em cima da mesa, gente. Hoje. Não foi meio de vídeo, gente. Meu Deus, gente. Eu não vou conseguir pegar esse peixe. Meu Deus, gente, eu não tá mais de peixe. Eu quero pescar. Tô nem aí, gente. Meu Deus, gente, eu bati a cabeça no meu prédio. Bati a cabeça na minha casa, gente. Pra ver se ela ia cair, gente. Meu Deus, gente, mentira, gente. Ele bateu na vara. Mentira, gente, de novo, gente. Eu acho que ele é muito grande. Meu Deus, gente. Eu tô com medo de ter medo de pegar de beijão, gente. Meu Deus, gente. Meu, gente. Não é tão raro, né, gente? Quando eu der um total de 1 bilhão de peixes, eu termino esse vídeo, gente. Meu Deus, gente. Minha mão tá ficando muito bagunçada, uma atravessada. Pessoal, você chegou até aqui, deixa um like no vídeo. Oi. Isso mesmo, gente. Mandei aqui. Isso mesmo, gente. Deixe o seu like.
Vou dar 3 segundos para vocês deixar o like, gente. 1, 2, 3. Agora, depois desses 3 segundos, você tem mais 1 bilhão de dias para deixar o like, gente. Vocês podem deixar o like mais rápido ainda, gente. Boa, gente. Eu não. Hoje o vídeo é de pesca, gente. Ela falou tá joia, gente. Não, gente, perdi esse peixe. Isso, gente. Rasgo. Meu Deus, gente. Esse peixe eu dava minha vida pra pegar esse peixe, gente. Olha isso, gente. Ai, muito gigante, gente. Meu Deus, gente. Aí, você não vai entender. Isso é não. Ah, tá. Então, por que não? Então, por que não? Onde é que gente? No parque, gente. Por que não entende? Boa, gente. O som pipou. Boa, gente. Pouquinho cartão, gente. Carpa. Boa, gente, ela conseguiu uma carpa. Meu Deus, gente. Nossa. Casal sem simula não ama não. Oxi, gente. Saco. Falar aqui. Tá joia. Tá joia, gente. Tá joia, gente. Tchau, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. Espero que tenham gostado. Tchau. Tô brincando, gente. Mandei tchau. Ah, ok. Não! É pra menina. É pra menina. Mandei, gente. Ah, tá boa, gente. Agora eu vou dançar em cima da mesa enquanto o peixito não vem. Vamos, gente. A vida daqui uma vez. Vamos, gente. Eu não sei. Vamos ser burro, viu? Vai, gente, bunda, gente! Não quero perder esse peixe. Meu Deus, gente, quase cliquei. Falar aqui com ela, gente. Vou ir pescar lá no farol. Vou ir pescar lá no farol. Falei aqui com ela, gente. Você vai lá? Ok, vou teleportar.
Ok, vou teleportar pra você. Ok? Ok, gente. Aqui. Agora já vou começar a pescar, gente. Falou que se o jogo está agora na frente vai estar, gente. Meu Deus, gente. Ah, não, gente. Não, gente, eu vou cair do sofá. Gente, eu caí do sofá. Meu Deus, gente. Eu caí do sofá. Ai, tá com medo. Tá zoatinho, né? Nossa, gente. Burrinho. Nossa. O cara pegou um peixãozinho. O cara pescou um peixãozinho. Eu tô pegando do lado dele, gente. Eu posso ganhar o mesmo peixe, gente. E se eu pescar e for um golfinho, gente, boa, gente. Eu vou ganhar meu primeiro golfinho do Plate Game. Eu ganhei o primeiro golfinho. Olha o tamanho do peixe já, gente. O tamanho do peixe não é nada. Ah, não, gente. Meu pai amado, gente. Não. Meu peixe, amigos. Boa, gente. Os caras vão na pesca. Tô brincando, né, gente? Imagina. Eu mesmo peixe. O joguinho é bom legal, e aí? Meu Deus. Gente, esse peixe tem muito tempo. Eu nunca vi um peixe pescando, gente. Eu nunca vi um... Olha, gente. Nossa, gente, eu não tenho um pouco coroado, tá, gente? Tá joia, gente. O cachorro quente tá joia, meu Deus, gente. Quase que eu caio, meu Deus, gente. Quase que eu caio do sofá, gente. Eu não gostei disso daqui, não. Meu Deus, gente, eu quase caí do sofá agora. Dessa vez foi sério, gente. Imagina se eu caísse do sofá e do nada visse um carão aqui roubar meu dinheirinho, gente. Meu Deus, gente. O nome do cara é Jorge, gente. Bernardo Rossi. Então, eu falei aqui, gente. Que? Olha aqui, gente. Quando a vida vai acabar? Daqui a pouco. Daqui a pouco, gente. Vamos ver aqui. Quantos minutos? Já tem 25, gente. Já tem 25 minutos esse vídeo. Nintendo bem bom, gente. Eu sou um Nintendo. Nossa, gente. Esse é o... Agora eu fiz, gente. Agora é a Emily que vai ser a primeira a puxar de novo, gente. Jogar até dá boa, gente. Não tá encaixando a mão com mão, gente. Agora encaixou direito, gente. O peixe é muito grande, gente. Vou ficar assim. Me pegue, peixe, por favor. Emily, que puxou primeiro. O cara puxou segundo. Eu puxei terceiro, gente. Que barulho, né? Não, agora esse 7 vem que vai pegar primeiro, gente. Porque ele vai
Foi o primeiro a jogar a vara ali. O tamanho da vara dele, né, gente? Agora eu não vou puxar, gente. Mentiroso. Então falta 2 minutos, certo? Ele... Não vi. Então o vídeo é muito longo. Falta Ah, não, gente. Esse cara não pegou essa diamante, não. Vai acabar 35 minutos. Vai acabar esse vídeo, gente. Por 35 minutos. Meu Deus, gente. Não mandou meu Deus, gente. Não, gente, não, gente, ela fez eu perder o peixe, que? Meu Deus, gente. Posso fazer o desafio de likes? Gente. Meu Deus. SS, gente. Então pedra. Gente. É grande. Eu tô meio calado no vídeo, né, gente? Bom, gente. Começa a falar no meio do vídeo, gente. Eu sou o dono do vídeo. Eu vou me jogar, gente. Vamos começar o desafio do like. Oi. Oxi. Foi outra Emily que falou? Dela, dê uma mãe. Vamos ver se você consegue. Deixa o like, gente. Deixa o like. Você não consegue, gente. Conseguem. Vocês conseguem. Deixa o like, gente. Vai ser até 10, eu acho. Deixa o like. O leque, legítimo rocambole da pracinha, gente. Vamos! 7, 8, 9. Gente, vocês conseguiram? Vou fingir que fiz. Gente, vocês conseguiram?
vocês conseguiram? Deixe nos comentários. Deixe nos comentários. Vamos aqui. E aí? Agora acaba esse vídeo aqui, gente. Eu consegui, gente. Eu não falei, eu consegui, gente. Eu tô gravando vídeo. Ela já ia chegar como? Fingindo que eu tô no meu vídeo, né, gente? Mas tá joia. E até dá, gente, já verá. É uma guerra. Nossa, gente, eu vou ficar aqui um dia. Gente, o tamanho do peixe, gente. Só mais 2 minutos de vídeo. Só mais 2 minutos de vídeo, gente. Vamos lá, gente. Tá quase acabando. Aleluia! Aleluia, gente. Aleluia. A gente vai finalizar vendendo os peixes. A gente vai finalizar vendendo os peixes. Sim. Já tá quase lá, gente. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue só ficar pescando um dia aqui. Mas de um dia, né, gente? No Play Together aqui. Ai, isso vai demorar, gente. 2 minutos ainda não acabou não, né, gente? Falta 2 minutos ainda. Não, gente, esse peixe é grande. Não posso perder. Se eu perder, vai ser triste, né, gente? Meu, gente. Mais boroche, gente. Mais Roblox. Só mais 1 minuto e 30 segundos. Só mais 1 minuto e 30 segundos, gente. Vamos lá, gente, tá quase acabando esse vidão. Aleluia. Aleluia, gente. Vamos, gente.
chegou no gente. Quando acabou grande é 3 mãos direto, assim, no chuveiro. Todo. No chuveiro tem a mão, você pega na mão do travesseiro, cabelo, você passa a mão assim, dentro do cabelo, você puxa assim. Plano deu errado. Ah, não, gente. Tá, joia, gente. Acredite. Amigo. E essa graça não pega não. Vira que mexe, né? Mas graça não pega. É, ué. Fica livre, né? Tô no finalzinho do vídeo. Depois você fala. Ih, acabou disso aqui, gente. 1 minuto. 1 minuto, gente. 1 minuto. 1 minuto, gente. Mandei aqui, gente. 1 minuto. KKK, gente. Vou dar aqui. KKK, lol, gente. Tô muito pra, né? Sim. 30 segundos pra acabar o vídeo, gente. Aleluia. Tá quase acabando, gente. Sim, vamos lá vender os peixes. Emily, hora de finalizar. Vamos ir vender os peixes. Emily, hora de finalizar. Vamos ir vender os peixes. Que gente, já tá indo finalizar. É assim, gente. Vamos ir lá, gente, vender os peixes. Pra ela aqui, gente. A gente vai finalizar isso aqui junto. Vender peixes, gente. A gente conseguiu uma grande quantidade de peixes hoje, né, gente? Agora eu vou vir aqui enfeitar, gente. Ver se tem aquele tchauzinho aqui, gente. Deixa eu ver se tem tchauzinho. Acho que não, gente. Vamos finalizar. Pronto. Vem. Tchau, gente. Tchau, gente. Olha aqui, gente. Tchau. Tchau, gente! Fui!